Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje a gente vai começar aqui os testes com o Midigi S2 Pro, um monstro, um smartphone aí com 6 GB de memória RAM e 128 GB aí de armazenamento. Pessoal, o primeiro teste, a gente tem outros testes aqui. Você pode ir na nossa playlist que você vai encontrar o teste aí do Ulefone Power 3, o Power 3S, do Cobalt X18 Plus. E agora a gente vai fazer aqui do Midigi, o S2 Pro. Eu vou estar fazendo aqui com você para mostrar para você aí a questão da bateria. Esse teste, ele consiste no seguinte: eu vou mostrar para vocês aqui a bateria do smartphone. Vamos lá, para você ver a situação. Eu usei a bateria, ela durou aí mais ou menos uns 2 dias, e lembra que eu recebi o smartphone agora, então quando a gente recebe, a gente usa muito o smartphone, né? A gente usa demasiadamente o smartphone. Então durou 2 dias, ela é 5.000 e pouco miliamperes. Vai estar tudo aí detalhado para você. E agora a gente vai te mostrar os detalhes da bateria. Ó, eu cheguei aqui agora em 10%, certo? Eu tô com aproximadamente 10%, deve ter mais 6 horas de uso do smartphone. Que é o teste agora? Agora eu vou desligar o vídeo aqui com vocês, depois eu volto para dar o resultado. Eu vou desligar o smartphone completamente e vou colocar ele para carregar e ver em quanto tempo leva para ele chegar aí a 100% de carga. Então, daqui a pouco eu volto na continuação aí com vocês para ver qual foi o período que ele levou para carregar o smartphone completamente. Lembrando a vocês que esse é o Midigi S2 Pro, e a gente tem também esse mesmo teste aqui, mesmo canal, aqui na playlist do canal. A gente tem esse teste aí para o Ulefone, o Power 3 e o Power 3S, e tem também para o Cobalt X18 Plus. Por enquanto, a gente faz esse método aí. Qualquer outra opinião que você tiver, ou a sugestão de teste, pode mandar aí para a gente, que a gente vai fazer aí com esse smartphone que a gente está testando ele agora. Então são 9h45, vamos arredondar. Eu vou colocar ele para fazer o teste, vou desligar, colocar para fazer o teste e volto daqui a pouco com vocês. Assim que acabar, vou te informar quanto tempo levou para a bateria estar com 100% de carga. Bom, meus amigos, 13 horas, né? 1 hora e 13 minutos. A gente começou a fazer a recarga. Lembrando você que estava ainda com 10% de carga, a gente começou a fazer às 9h45 e terminou às 13 horas e 10 minutos, ou 1 hora e 10 minutos. A gente levou então 3 horas e 25 minutos para fazer a carga completa aí do Midigi S2 Pro. Lembrando a você que eu usei os acessórios originais, não usei os acessórios alternativos, foi tudo acessório original que veio na caixa, e a gente levou aí então essas 3 horas e 25 minutos. Deixa eu mostrar para você aqui agora. Vamos ali procurar a bateria para você ver que ela está com 100% aí de carga. Ó, o detalhe da bateria. Ó, então você vê que agora ela está completa, 100% de carga, com 3 horas e 25 minutos carregando. Então esse é o tempo que você vai levar aí usando os acessórios originais da Midigi para poder fazer a carga no S2 Pro completamente. Eu tive um probleminha com a case, aquela case que envolve o smartphone aqui, que com 11 minutos ela meio que desconectou o cabo. Então eu tive que tirar a case para fazer sem ela, e aí eu continuei sem ela, aí deu tudo certo. Então esse aí é o teste. Espero que eu possa ter ajudado você. Qualquer sugestão que você tiver, a gente vai ficar testando aí durante esse mês o Midigi S2 Pro. Se você tiver alguma sugestão de teste para a gente fazer, pode enviar aqui para a gente vai ser bem-vindo. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos aqui, tutoriais dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado. Lembrando a você que se você desejar comprar esse mega celular aqui, esse monstro de celular com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento, o link está aqui na descrição desse vídeo que você está vendo. Você vai lá, tem um link que você vai ser redirecionado para
página aí da GearBest, onde você vai estar podendo adquirir esse smartphone aí, o Midigi S2 Pro. Meus amigos, um abraço e até os nossos próximos vídeos.